algum lugar que você encontra com Jesus. Em que lugar você vai joelho e falar comigo? Você tem que ter contato direto com Deus. Eu queria que você... Esse é o lugar secreto que você está hoje. Então, se você está com pensamento lá fora, se você está, de repente, disperso, eu queria que você colocar seu pensamento lá no alto, nas coisas que vem lá. Nesse momento que você está aqui, aproveite esse momento que você vê aqui. No momento que você tem um encontro com Jesus, fica perto dele, que ele está aqui perto de você, ele quer tocar o seu coração. Então, deixe tudo lá fora, as conversas, os problemas, tenta focar aqui, debaixo do Espírito, para que você possa receber as bênçãos que Deus preparou para você hoje aqui. Porque aqui é o seu lugar secreto nessa tarde, amém? Mas
Deus, amém? Amém. Vamos ser agora, Senhor.